Coronavírus, a Prefeitura do Rio de Janeiro volta a vacinar crianças na faixa etária de 6 meses a 4 anos de idade contra a Covid-19. Do Rio de Janeiro, o destaque de Rodrigo Viga. Havia frequentemente uma falta, uma escassez de imunizante aqui na cidade. Recentemente, o governo federal mandou um novo lote para o estado do Rio de Janeiro e uma parte significativa dessas doses veio aqui para a capital. A Prefeitura do Rio de Janeiro antes estava priorizando a vacinação, quando tinha vacina, de crianças de 6 meses a 4 anos que tinham algum tipo de doença, alguma comorbidade. Agora, os pais já podem levar os filhos aos mais de 200 postos de saúde aqui da capital para vacinar, independentemente de ter ou não problema de saúde. A perspectiva da Prefeitura do Rio de Janeiro é imunizar nesse público-alvo quase 300 mil crianças. Até agora, tinham sido vacinadas apenas cerca de 60 mil de 6 meses a 4 anos de idade. O secretário municipal de saúde do Rio de Janeiro, Daniel Sorange, destaca que em breve haverá ainda um upgrade nessa vacinação contra a Covid-19. Está chegando aí a vacina da Pfizer bivalente, que protege contra mais de uma cepa da Covid-19. Dia 27 de fevereiro, a gente começa a vacinação bivalente para todas as pessoas, começando com 70, 60 e vai descendo a idade assim por diante. Então, dia 27 de fevereiro, cidade do Rio de Janeiro, todas as capitais do Brasil, todas as cidades do Brasil vão estar começando a vacinar para vacina bivalente. As crianças que foram aos postos de saúde para tomar essa vacina contra a Covid podem aproveitar a oportunidade, de acordo com a Prefeitura do Rio de Janeiro, para atualizar a caderneta de vacinação, inclusive um dos novos critérios para o programa Bolsa Família. Do Rio, Rodrigo Viga.